this love, I'll never let it die. Can't be touched by no one, I like to see him try. Mas esse é um momento muito importante. Eu quero trazer a vocês uma breve reflexão que se encontra numa carta da Bíblia muito importante, que é considerada o livro do amor. O amor é paciente. O amor é bondoso. O amor não inveja. O amor não se vangloria. O amor não se orgulha. O amor não maltrata. O amor não busca os seus próprios interesses. Olha que coisa difícil, o amor não se ira facilmente. O amor não guarda rancor.